pessoal, Jairi Souza, direto de Marilena, no Paraná, aqui para esse programa maravilhoso. E como sempre digo para vocês, quando Jairi Souza pinta na telinha da TV, é porque tem coisa linda, dicas maravilhosas. E aula linda que nós vamos aprender aqui com o Jardim Secreto, essa linda rosa magenta. Magenta é a cor do ano, né? Olha só que lindo. Vamos lá então para essa aula maravilhosa? Vem comigo. Então vamos agora para a nossa pintura. Então já separei as cores aqui, posicionei o stencil, agora o pincelzinho pituá. Estou utilizando agora aqui a cor magenta, tá? Então eu vou preenchendo tudo aqui, movimento circular, gente. E lembrando que stencil é o quê? É pouca tinta, né? Olha, então já vou misturando aqui o magenta. Eu vou usar três cores aqui, tá? O magenta, o pitaia e o rosa escuro aqui, para dar esse efeito maravilhoso aqui, né, nesse tom de rosa. Então continuo aqui com o magenta, é só preencher, tá, sem problema algum. Ó, agora preenchi tudo, agora eu vou escurecer com um pouco de pitaia, esse tom mais escuro. Se você não tiver, pode usar o púrpura também, tá? Olha, eu vou mesclando e já vai ficando preenchido. Essa primeira parte, ela é de preenchimento. Olha, preenchi então todo o meu trabalho. Agora eu vou sobrepor, é só você puxar o stencil, tá? E sobrepor. Agora com o rosa, tá vendo? Ó, vou pegar um pouquinho do rosa, pego um isopor ali, ó, e tiro o excesso, ó. Olha, tirei o excesso e vou agora passar aqui. No caso, eu falo que é tirar as pétalas, né? Ou seja, trazer elas para frente. Essa parte de sobreposição. Então, ó, é simples. Vou preenchendo. Sempre lembrando pouca tinta. Olha só, ficou uma base. Aqui é a base, né? Olha, agora com o rosa. Rosa, rosa mesmo, né? Que é esse rosinha mais claro. E um pincelzinho lixado, agora eu vou retocar essas pétalas. Ou seja, eu vou clarear. Olha só como que ficou. Isso, eu vou fazendo todo com delicadeza. E é bom porque o stencil, a parte de sobreposição, eu faço aquela demarcação, né? Então é só seguir o desenho. Então, ó, tá vendo? Estou vindo com luz, né? No caso aqui com esse rosa. E vou pegar agora um pouquinho de vinho. E vou fazer aqui o miolo, que é a parte mais intensa da rosa. Olha, é só colocar um pouquinho. E aqui também, ó, entre uma rosa e outra, eu fiz uma sombra, né? Agora com um amarelo e um pincelzinho, eu fiz o miolo ali com os batidinhos, né? Bem simples, né, gente? É fácil de pintar rosa com esse modelo de stencil aqui do kit Jardim Secreto. Agora com branco, eu vou em alguns lugares, eu vou realçar ainda um pouquinho mais essa luz da rosa. Olha, tá vendo? Então eu vou realçando um pouquinho. Não precisa ser todas, tá, gente? Ó, agora vamos pras folhas, né? Ó, esse aqui é um stencil de folha que faz parte aí de um outro kit. Então é só você pegar agora e preencher também, ó. Aqui eu estou usando o verde pinheiro. Perdão, verde bandeira e o verde oliva, tá? Ó, vou pegar então o verde bandeira e vou preencher. Esse verde bandeira é um verde meio azulado, sabe? E vou preenchendo aqui. Um pouquinho de verde oliva para terminar. Olha só que legal que fica. Olha, preenchi todas as folhas e é só sobrepor. Se você quiser esse stencil, ele faz parte do kit Sorriso da Rosa. É só você também pedir na hora da sua compra do kit Jardim Secreto, tá bom? Olha, intensifiquei ali um pouquinho com sépia, tá vendo? Tirei o stencil, agora eu vou com o pincel fazendo o acabamento. Tem que tirar essa marca de stencil aqui, ó. Olha que bacana. Maravilhoso, né, gente? Quero ver todo mundo pintando rosa, postando nas redes sociais e marcando o programa e marcando o Jairi Souza também.
Olha, agora eu vou sobrepor aqui as nervuras. Olha que fácil. É só você posicionar. Olha, eu posicionei e vou pegar agora um pouquinho de verde pistache, pincelzinho Pitoá, e vou fazer um pouquinho de branco. Tiro o excesso e vou fazer as nervuras. Olha que simples. Olha, gente, que fácil fazer nervuras, né? Vou para as outras folhas e pronto. Agora, entre uma nervura e outra, eu vou um pouquinho de verde pistache e vou dando uma clareadinha que é para realçar mais uma nervura e outra. Olha, bem pouquinho, bem de leve, bem com paciência, gente. Agora eu vou ensinar vocês a pintar aqui aquela rosa virada, né? Que também faz parte do estêncil. É super simples, ó. Posicionei a rosa virada e vou com os mesmos tons que eu utilizei, tá? Ó, estou usando aqui o magenta e um pouquinho de rosa escuro. Vou preencher os mesmos tons da rosa. Ela é a mesma rosa, só que ela está virada, que todo mundo confunde com botão. Não é botão, tá? Ela é uma rosa virada. Olha, e vou preenchendo, colocando os dois tons, o rosa escuro e o magenta. Olha, preenchi. Agora eu vou pegar aqui um pouquinho de vinho e vou colocar entre uma pétala e outra, que é para destacar a pétala que está por cima e a pétala que está por baixo. Simples, né, gente? Gostoso, prático, estêncil. Eu sempre digo que estêncil foi feito para todos, tá? Basta praticar. Então vamos lá. Vamos pegar o estêncil, colocar a mão na massa e fazer pinturas lindas. Esse kit é maravilhoso. Kit Jardim Secreto, o próprio nome já diz, né? É um segredo desvendado em cada aula que eu ensino. Tem um segredinho que eu conto, né? Olha só que maravilha. E assim você vai, ó. Vai retocando, vai colocando as sombras. Olha só como que o botão já ganhou dimensão, né? Olha um pouquinho aqui no centro. E agora eu vou tirar as tintas daqui. Vou pegar agora e vou fazer essa parte de luz aqui com esse rosa mais claro. Foi o que eu fiz na outra rosa, né? Então é bem aqui, ó, nessa parte central. E nas pétalas também, tá? Todas as pétalas eu faço. Olha como que destacou depois que eu fiz essa luz, né? Essa luz feito com rosa clarinho aqui, que é o rosa rosa que a gente fala, né? Ele parece um rosa fluorescente, mas não é, tá, gente? E vou fazendo em todas as pétalas. Você viu como que você já começa a imaginar que ela está realmente virada, né? Ela tá virada para lá. Então você só vai ver algumas pétalas dela que estão lá por trás. E é isso que dá essa impressão de rosa virada. Terminamos a rosa virada. Agora com verde oliva eu vou aqui na sépala. É só preencher. Pego um pincel macio e vou seguindo o desenho aqui. Bem simples também. Agora eu vou fazer o cabinho, que é o caule, né? Um pouquinho de pistache, agora eu vou iluminar a sépala. Gente, olha que lindo esse arranjo, né? Maravilhoso. Lógico que aqui não dá tempo da gente ensinar tudo, né? Tudo, a gente faz a base aqui pra vocês. Mas vocês em casa podem usar a criatividade, fazer um fundo, colocar umas hortênsias. Colocar aí, fazer um fundo perfeito, colocar frases, né? Então, ó, terminei aqui agora, tá vendo? Ó? E agora nós vamos fazer,
Ó, o fundo, né, fiz aqui, joguei um azul bem de leve e tá pronto. Olha só, que bacana. Perfeito, né, gente? Olha, fiz um acabamento aí com flores, com umas hortênsias. E aí, use a criatividade, abuse da criatividade, aproveite bem. Abuse da sua criatividade e façam coisas lindas. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, tá bom? E daí, vocês gostaram da aula? Linda, né? Maravilhosa. Então, eu quero que vocês façam lindas rosas maravilhosas para colorir esse mundo aí com o kit Jardim Secreto. E eu fico feliz de estar aqui com vocês. E logo eu voltarei com mais dicas para vocês. Muita arte, muita cor, ó. Um beijo para você, Claudinha, para todos que estão assistindo o programa. E, ó, muito cheiro de alecrim para vocês. Tchau!